Oi, pessoal! Hoje a gente tá aqui pra mostrar as caixinhas da galinha pintadinha e sua turma. E agora vamos montar o ônibus. Vamos lá? Agora que já está tudo cortadinho, é só dobrar para colar. Do vídeo, eu vou deixar o vídeo, o link das outros vídeos das outras caixinhas aqui embaixo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Não precisa me baixar. E não se esqueça de se inscrever no meu canal. Tchau, tchau.